Beleza? Gente, hoje eu quero fazer um desafio. Ah, qual é o seu desafio? Quem perder a skin primeiro perde. Ah, eu vou de Bendy e você? Eu vou de Bob Esponja. Beleza. Gente, eu sou muito fã do Bendy. Vocês não têm noção. Não pode perder a skin. Não, mas quem é que esse? que, que, que obre, Olha para cima. Uou só se eu morrer mesmo, eu perder a skin, né? Vocês sabem que eu sou muito bom de obis, gente. Então... Bem humilde você. A mãe que é humilde, gente. Nossa, hum. se eu perder a skin, eu vou ficar muito brava. Por que? Você quer ganhar? Eu quero. Quem é que não quer ganhar, não é mesmo? Mas eu tenho um bolinho. Ah, eu também tenho. Fiz isso pra você perder tempo. Não, mas não é quem chega na frente. É quem não perde o skin. Ah, é verdade. Hum. Eu... É porque todo desafio é sempre uma corrida. Já sei qual que é. esse de novo. E já sei. E já sei. Ainda bem que eu tô perto de você, né? Porque aí eu já aproveitei. Hum, e... já vamos, a gente já vai pro segundo andar. Beijass. Ah, fácil. Muito, super fácil. Ih, mãe. Daqui parece ser meio dificílimo. Vai. É lógico, eu não sou besta? Oxi! Sou ponta! Lá, ah, gente, até agora a gente já tá no segundo andar, não perdemos. Já foi 28% já. Pra mim foi 30%. Agora pra mim também foi 30. E como é que o Bendy vai passar aqui? O Bendy é muito grande. Mas aqui não é de errado. Ai, a cabeça do Brand, do, do brand. <laughs> A cabeça do Bend me atrapalha. Fica na minha frente. Mas é que o Bend é cabeção, né? O Bend é cabeção. Ui. Esse daqui é seu bem fino. O Bendy tem um pé. Será que a gente vai chegar no fim com a skin? Olha! Será mesmo, Gente, eu vou descer um pouquinho aqui porque eu tava Tô subindo, raio, eu acho. Ai! Ai, meu pé! Ai! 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 Ah, pisar em pecinha de lego dói, é? Dói. Gente, pode de vocês já pisaram em pecinha de lego? Exatamente. Quem já pisou em pecinha de Lego, conta aí pra gente. Porque, olha, dói, hein? Dói. Gente, a gente pode chamar aqui 4 milhões de pessoas que o Bruno vai ter bagunçado tudo. <laughs> o Bruno é bagunceiro? É. Olha, vai Force de Zelda. Vai Force. Ixi, mãe, cada vez tá ficando mais difícil, parece. Ah, você achou? Eu achei. Ah mãe, negócio do Bob Esponja! Ah, uma âncora. É uma âncora. É, tem que ir com cuidado aqui, porque senão perde tá. a skin. Não, na verdade, eu não sei se morrer perde a skin. Eu acho que perde, porque então, tem um monte de gente sem skin. Ou elas que não quiseram pegar a skin. Nossa, você tá bem na minha frente, né? Ih, uhum. mãe, tem um aqui do pneu que você tem que pisar bem na pontinha dele. Ei? Peraí que eu tô chegando. Ah... Oh, por que eu não peguei ele? Ó, oh, mãe, bem na pontinha. Se no chão perde a skin. Ó, oh, consegui, já passei. aí ah, eu também consegui. Vou lá. Ih, mãe, agora no ar! <laughs> consegui. Ó, oh, tô vendo a mãe, tô vendo a mãe. Aêêêê! Nossa, o Bend é muito cabeção. O Bend me atrapalha. Ainda bem, porque eu quero que você morra. Coitadinha de mim! Eu quero que você perca a skin, mãe. Você perdeu a skin? Você não serve pra nada! Ai, eu sou o Bob e eu estou em cima dos bolos de morango. Agora você tem que torcer para eu perder a skin também. Pede a skin? Pode me esperar? Pode? Posso? Você já tá no bolo de morango? Eu estou aqui, mãe. Ai, ai. A Alegria de quem ainda é o Bob Esponja. Mas você sabe que se você perder. No próximo hobby, vai ter revanche. Ah, vai ter revanche? Sim, porque se, não, se você perder também, não vai contar que ninguém ganhou. Ah. Ai, essa pecinha de Lego, meu pé. Ai, agora eu não vejo a hora de acabar logo. Pra não ter perigo, né? Ai, tô muito feliz. Deixa essa sua felicidade acabar. Porque eu ainda sou o Bob Esponja. Gente, mas esse hobby tá muito fácil. Então por que você caiu? <laughs> Olha Trim, onde eu crim, caí agora. Você caiu de novo? Caí! Ah! É... Eu caí aqui! Agora você vai ter que se matar, mãe! Não! Eu vou andar tudo de novo, mas eu não vou me matar, não! Mãe, mas você tá muito louco. Pra que lado que é que eu não lembro? E mãe, é para esse. Certeza? Certeza. Ah, é mesmo. Não, eu vou tudo de novo. Só pra não perder minha skin. Só pra não perder mais skin, mãe. Ai, quase que eu perdi, quase que eu pisei. Para não perder minha skin, só que agora eu preciso tentar ir rápido, né? Não vai demorar muito. Ai, morri! Ai, eu não acredito que eu morri. Que eu morri, não, né? Que eu caí. Eu ainda tive sorte de cair no Lego. É, lá embaixo. Já eu não tive essa sorte. Não, você não. Eu já tô na âncora já. Ui, quase caí. Já tô na âncora. A âncora tá bem longe, de onde eu tô. Ih, mãe, eu já tô no final. Nossa, mas o final é tão fácil assim, mãe. Olha o final, mãe. Que final é esse? Ah. Que moleza, gente. chatinho. Vamos ver se eu vou conseguir. 90. Por que falou 98? Ué, não terminou tudo, não? Tá falando 98? Ó, oh, já tô aqui no pneu, já. Morre, morre, morre. Cadê você? Em qual parte? Ai, você tá? tô aqui, ó. eu aqui, ó. Oi, mãe. Mãe! Eu não consigo passar aqui! Eu vim aqui pra te salvar, só me segue. Vem. Vem. Hum? Tenta subir. Subir. Sabe onde? Ah, pra, pra você não aparece. Uou! Ah, não aparece, né? Então foi isso, não foi? Foi. Então, é isso. Até o próximo vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal e tchau. Tchau.